Deixa eu te falar, anteontem eu liguei dizendo que eu estava sem internet. Aliás, que a internet estava oscilante. Aí disseram que já tinham, que tinha tags trabalhando na área e que o problema seria resolvido. Aí no dia seguinte eu liguei novamente, aí me deram um protocolo, eu tenho o protocolo aqui. Ontem, por volta das 9 horas eu liguei, eu peguei um protocolo. Aí a pessoa que me atendeu disse em 24 horas ia resolver o problema, certo? E para eu esperar 24 horas, aí eu esperei 24 horas, aí eu liguei hoje de novo, me disseram que não havia nenhum registro de urgência nesse meu pedido. Aí agora eu estou ligando para você, que eu estou querendo cancelar, porque eu não estou tendo serviço, aí você está me dizendo que não tem nenhum pedido em aberto para reparo, sendo que eu estou sem internet há mais de 24 horas. Não entendi. Desconto não é automático, por exemplo. Vocês sabem que eu não tenho internet. Eu ainda tenho que contestar, fazer uma contestação para não pagar os dias que eu não tenho. Não é automático? Não, vocês não fazem esse desconto automaticamente? Não, porque é por setor, entende? No setor ele é cancelamento de zelo. Então, assim, eu posso fazer esse reparo para a senhora, mas tem coisas que eu não tenho acesso. Então, os valores que a senhora, que o setor de contas pode lhe oferecer como um ressarcimento por os dias não utilizados, eu não tenho acesso, porque é por setor, entende? Mas você consegue... Mas você consegue ver no sistema... Mas você consegue ver no sistema que não tem nenhum pedido meu para reparo na linha? Apesar de eu ter os números de protocolos aí consta que eu não tenho nenhum pedido. Eu não entendi. É estranho, né? Porque eu já tenho 4 protocolos aqui. E assim, quando a senhora fez esse agendamento, a pessoa que atendeu a senhora, ela informou o dia certo, o técnico poderia comparecer, informou o horário que fosse conveniente para a senhora também? Hoje de manhã, quando eu liguei, depois que se passaram 24 horas do meu pedido, eu liguei pela manhã e me disseram que já tinha uma ordem de serviço, que o técnico já estava trabalhando aqui na área, na minha área, e que ele ia entrar em contato comigo por telefone para vir uma visita na minha casa. Mas só que isso foi de manhã, o dia já terminou, né? Já é mais de 6 da tarde, né? Aí por isso que eu tô retornando, porque eu não... Aí eu retornei de novo, peguei outro protocolo, e agora a pessoa me disse que tinham me dado a informação errada, que não seria 24 horas, mas até 7 dias. E eu perguntei se eu iria ficar sem internet 7 dias. E o atendente me disse que
Ele não poderia fazer nada, porque o prazo que a Oi dá é de até 7 dias. Então, que prova eu poderia ficar com internet sem 7 dias sem internet. Mas eu não tenho como ficar 7 dias sem internet. Eu entendo perfeitamente a sua ata. Se você 7 dias para quem já está ao X ao serviço é por mais 3 dias, dá bem mais uma semana, né? Só que se a senhora contratou o serviço, é porque a senhora está precisando utilizar ele. Então, dá um prazo de 7 dias, eu não posso continuar, que é muito tempo. Pois É, não. mas assim, eu já verifiquei aqui no sistema. E eu tenho um técnico para o dia 17/1/2015, no caso amanhã, tanto pelo período da manhã como pelo período da tarde, porque ele iria na sua casa no momento que fosse mais conveniente para a senhora, tá bom? Pelo período da manhã, esse técnico atende de 8 ao meio-dia, e pelo período da tarde, ele comparece de 13 às 18. Então, assim, a senhora. É, me permite que eu faça agendamento com a senhora para que ele possa ir não no período de mais 7 dias, mas amanhã mesmo, para verificar o que está ocorrendo com o seu véu. Pois é, inclusive o atendente que me atendeu ainda há pouco, eu perguntei assim, mas tem que ser 7 dias. Vocês mandam um técnico, é de outro lugar, o São Luís do Maranhão não tem técnicos. Aí ele me falou, olha, eu estou falando com a senhora de Goiânia. Então, eu não vou mentir para a senhora, eu não sei quantos dias, eu só sei que o prazo de resolver o problema é 7 dias. Vou ficar sem internet 7 dias. Aí você está me dizendo agora que eu posso pedir o ressarcimento, né? O abatimento. Só que o que vocês vão fazer? Vocês vão dar um desconto na minha conta por 3 dias ou 4 dias, o tempo que eu ficar sem internet. Só que os danos que vocês estão me causando por eu não ter internet não equivale ao dia descontado na minha conta. É muito maior o dano material, porque eu estou deixando de fazer várias coisas, vários serviços, estou deixando de responder vários e-mails, de mandar várias correções por conta da internet. Então isso não tem preço, né? Eu entendo, mas como eu lhe falei, eu não posso lhe dar uma certeza de quanto, em média, esse setor de contas oferece como ressarcimento para o cliente, porque, assim, é um setor à parte do meu. Então, assim, eu não tenho acesso a todas as informações, entende? É realmente só por isso, mas, assim, essa contestação, ela é feita após a fatura chegar. Então, assim, quando a sua fatura chegar, eu peço que a senhora entre em contato conosco novamente e solicite essa contestação de conta da sua fatura. Do tempo que eu fiquei sem internet. Isso. Você e a senhora pode fazer uma negociação com esse setor, porque eu não sei como é que funciona lá. Tá. Eu sei apenas que eles fazem isso. O cliente ele pode contestar, até porque a senhora não está utilizando o serviço, porque está sem funcionar. Mas Tá. ao certo como funciona, não tenho como lhe dar maiores Tá. informações. Mas a senhora. Então vamos resolver o Sorry. problema. Eu já liguei 4 vezes, tenho 5 protocolos, 4 protocolos que eu não estou tendo internet. Aí me deram prazos, prazos e prazos. Então eu resolvi cancelar. Agora você está dizendo que eu sou uma boa cliente, que a Oi está pedindo desculpa, que quer resolver o problema, que 7 dias não é muito tempo, que vocês entendem. E que você está dizendo que amanhã de manhã vai mandar um técnico na minha residência, certo? Isso, ou amanhã pela manhã ou pela tarde, porque depende do horário que a senhora estiver disponível. Você está com o dia 17, Tá bom. amanhã mesmo. Tá, então assim, eu ia cancelar o serviço hoje, mas você está me garantindo que eu vou querer que ele venha pela manhã, que amanhã de manhã o problema vai ser resolvido, certo? Pronto, estou garantindo para a senhora que eu vou fazer esse agendamento, tá bom? Eu vou priorizar esse seu atendimento, porque a senhora já está há bastante tempo sem utilizar esse serviço. Ah, então você não está garantindo que ele virá. Você está dizendo que você vai agendar. Isso quer dizer que ele pode vir ou não, né?
Não, não foi isso que eu quis dizer, sabe? Eu apenas quis dizer que, do mesmo modo como outras pessoas que atenderam fizeram esse agendamento, eu não posso garantir que essas pessoas fizeram esse agendamento para a senhora. Eu não tenho como garantir, eu não sei quem foi que fez esse agendamento. Eu estou dizendo apenas para a senhora que eu tenho como lhe garantir que esse agendamento que a senhora vai fazer nesse momento comigo, eu consigo garantir que esse agendamento vai ser feito. Para que a senhora não se preocupe que, ah, eu vou fazer mais um agendamento que vão enrolar, não vai dar certo. É somente isso que eu quero informar para a senhora. Então, tem a garantia. Então, eu vou passar um protocolo de um agendamento que vai ser aberto realmente. Certo, então eu posso ficar tranquila que amanhã o técnico da Oi virá na minha casa para resolver o problema e que eu terei a internet de volta, né? Sim. Então tá, então por favor, agende. Eu não vou sair de casa amanhã pela manhã, de 8 a meio-dia. Vou ficar na minha casa aguardando a vinda do técnico da Oi, ok? Tá bom, então eu faço esse agendamento pro período da manhã, não é isso? Ok, eu não vou sair de casa, vou ficar esperando. Tá, ok. Então, eu vou fazer assim. A senhora pode me informar dois números que ela contata, de preferência celular, para que quando esse técnico for, ele esse contato com a senhora antes. Tá, ok. Eu vou dar meu número, tá? Tá, ok. Quer anotar? Sim. 8898-0192. É oi esse número. Ok, só confirmar. 8896-0192, não é isso? Não. É 8898-0192. Ok. O BBB é 98, né? Isso. Ok. Seria outro número? Só esse. Que é um celular da Oi. Ok. Agora é só um momento enquanto eu faço esse agendamento. Mas antes eu preciso que a senhora confirme alguns dados, seus dados comigo, tá bom? Tá, ok, é tudo bem. O seu nome completo. Ok.